Olá, crianças, tudo bem com vocês? E agora nós vamos confeccionar os nossos brinquedos, tá bom? O que vamos precisar? Vamos precisar de um CD ou DVD velho, tá bom? Tampinha de garrafa, gude ou outra bolinha qualquer. E alguns retalhos, ou de EVA ou de qualquer papel colorido que você tiver. Então, o que nós vamos fazer? Ah, para fazer isso, você pode utilizar a cola branca, ou cola instantânea ou cola quente, tá? Mas sempre com a supervisão da mamãe, do papai, de algum adulto. Eu não vou utilizar cola branca aqui porque vai demorar demais para secar. Então, eu vou usar a cola quente, tá bom? Então, o que é que eu vou fazer? Eu já começo a enfeitar esse brinquedo, certo? Quero ver se vocês vão adivinhar que brinquedo é esse. Olha só, vai ser muito legal. A gente já começa, já tô colando aqui, tá? Já tô decorando aqui o nosso brinquedo, tá bom, turminha? Preste atenção, ele vai ficar lindo. E aqui você pode colocar o que você quiser, a gravura que você quiser. Inclusive, você pode até forrar ele todinho, pintar com as canetinhas hidrocor, tá bom? Use a sua criatividade e a sua imaginação. Faz junto com a mamãe, com o papai, que vocês vão amar. Pronto, eu já deixei aqui, ó, todo coladinho, todo enfeitado. E o que nós vamos fazer agora? Vamos virar essa parte branca aqui do CD, tá bom? Olha o que a gente vai fazer. Vou colocar aqui, ó. Só um minutinho. Vou colocar aqui cola quente em volta. Cola quente aqui em volta. E vou colar o quê? A gude, tá? Então, a gude. Já coloquei aqui a gude. E vocês podem colocar qualquer outra bolinha pequena que seja lisa, tá certo? Aí eu vou virar aqui agora o CD e vou colar o quê? A tampinha de refrigerante. Vou colocar aqui em volta. Olha, e vou colar a tampinha de refrigerante. E olha o que a gente fez, turminha. Ai, peraí que ela ainda tá soltando. Peraí, só um minutinho. Deixa eu colocar aqui mais cola, tá? Olha só, então aqui. E sabe o que a gente fez? Um peão, crianças! Olha como ficou lindo! Então, a gude no fundo aqui, olha. E a gente vai fazer como? Girar! Olha como ficou lindo o nosso peão! Olha aí, mamãe, papai, faz junto com a sua criança. Eles vão amar brincar com um brinquedo confeccionado por ele mesmo. E ele pode decorar, tá bom? Pronto, vamos agora para o próximo. E agora, crianças, vamos para o nosso próximo brinquedo. O que vamos precisar? De uma latinha de refrigerante, tá? Alguns grãos de milho, EVA, tesoura e cola também, tá? Então, vamos aqui. Que brinquedo será esse que a prova vai fazer agora? Vamos ver. Primeiro, vamos pôr logo os grãos de milho de pipoca. Você pode colocar grãos de feijão, tá bom? Só não de arroz, porque arroz está muito caro. Então, vamos colocar aqui alguns grãozinhos. Estou colocando de milho de pipoca. Pronto. Aqui. E o que eu vou fazer agora, turminha? Eu vou fechar esse buraquinho da latinha, tá? Vamos vedar esse buraquinho aqui. Então, a Pró tá vedando para que os grãos não caiam. Vamos aqui de novo, tá? Vamos vedar bem vedadozinho, isso. Aí, tá? Tá bem vedado, tá bom? Sempre com a ajuda de um adulto. Gente, vocês vão amar fazer esses brinquedinhos, tá? É muito legal. Pronto, vedei. Pronto, e agora o que nós vamos fazer? Vamos cobrir essa latinha. Então, a Pró vai colocar cola quente, tá? Se vocês forem utilizar o papel ofício ou papel de revista, alguma coisa assim, vocês podem utilizar a cola branca, tá? Então, aqui, ó, tô fixando bem, tá? E aqui eu vou girar, girar, girar e vou colocar aqui o restante nessa ponta. Peraí, deixa eu tirar aqui, que pegou aqui. Tá, gente, ó? Então, aqui eu vou o quê? Colar, tá? Ficou um pouquinho curto, mas não tem nada, não.
Então, eu vou colar aqui. Olha só, já cobri a latinha, tá? E vou fechar aqui em cima para dar um acabamentozinho, tá, turminha? Então, bora aqui. Olha aqui, ó. Eu vou passar aqui, vou dar um acabamentozinho. Pra ficar bonitinho, olha. E vou fechar aqui. E aí, o que é que você vai fazer? Se você quiser, você pode decorar. Pede pra sua criança decorar, pra sua criança fazer um desenhozinho. Ó, fazer tracinhos, vocês estão vendo? Fazer bolinha. Pede pra sua criança decorar o brinquedinho. Ela vai amar, amar decorar. Olha só como vai ficando bonito, olha. Olha só que lindo. Pode decorar aqui em cima também, fazer bolinha, fazer coraçãozinho, tracinhos, tá? Usa a imaginação, a criança vai amar fazer isso aqui e tudo com material que você tem em casa. Olha só, e sabe o que é isso, turminha? Um chocalho, olha aí, ó. Traz o dia dos Jogos do Brasil, tá vindo agora as eliminatórias da Copa. Quando o Brasil fizer um gol, ficou bonito o nosso chocalho, ficou lindo. Vamos agora para o próximo brinquedo. Continuando, criança, com a confecção dos nossos brinquedos, vamos para agora o último brinquedo. A Pro tem aqui uma sacolinha de presente, tá bom? Mas vocês podem fazer com a sacolinha plástica do supermercado, tá certo, turminha? Então, o que a gente vai precisar? Uma sacolinha plástica, uma sacolinha de presente, tesoura, e alguns papéis velhos, pode ser de jornal, de revista, folha de ofício, de livro. Importante que sejam papéis velhos, porque a gente está reciclando tudinho para fazer brinquedos recicláveis e bonitos. Então, o que a gente vai fazer? Primeiramente, vamos pegar esse saquinho. Olha o que a Pro vai fazer, tá? A Pro vai cortar essa sacolinha. Vamos cortar. A Pro está cortando. Só um minutinho. Cortei aqui a sacolinha. Vamos cortar agora aqui o fundo da sacolinha também. Só um minutinho. Cortando aqui o fundo da sacolinha. Pronto. Cortei o fundo. Agora a outra lateral da sacolinha, tá? Vamos aqui cortando. Que brinquedo será esse, turminha, que nós vamos fazer agora? Nossos brinquedos estão legais, não estão? Olha aí, papai, mamãe, faz o brinquedo com a sua criança. Ela vai amar e ainda vai falar para a família, para os amiguinhos que foi ela que fez. Então, aqui, ó, cortei, vocês estão vendo, em duas partes. Vou colocar assim, ó, um em cima da outra e vou virar aqui o avesso. Pronto, virei. Vou fazer o que agora? Vou pegar aquele papel velho que não serve mais, aquela revista que não serve mais, aquele jornal velho e vou fazer o que? Uma bolinha, mas eu vou dobrar como? Pro meio, ó. O segredo é esse aqui, você vai, ó, dobrando o meio. Pra o quê? Pra fazer peso, exatamente, ó. Aí você machuca bem assim, aperta, olha só, aperta, aperta, apertou tudinho. Vai trazer pra cá, colocar no centro, olha só, vai colocar no centro. Olha só que coisa linda. Dá uma torcidinha. Vai dar uma torcidinha. E vai pegar o quê? Pode pegar uma tira de sacolinha plástica. Olha só, gente. Tudo produto que você pode reciclar. Vai pegar. Vai dar um nozinho. Olha só, vai dar um nozinho. E nós acabamos de confeccionar o quê, turma? Olha que linda, gente! Uma peteca, gente, olha, ficou a coisa mais linda do mundo essa peteca. Olha só, para você brincar com a sua família. Olha que lindo, papai, mamãe, brinca com a sua criança. Olha aí, chegando o dia das crianças, brinca com ele, com brinquedos mesmo que vocês confeccionaram, com material que vocês têm em casa. Então, tá aqui a nossa peteca. E está aqui o nosso chocalho, olha só, o nosso chocalho. E está aqui, olha que coisa linda, o peão. Olha que lindo, gente. Olha aqui, três brinquedos maravilhosos aí, ó, para o dia das crianças.
crianças. Lindo, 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 lindo. Tchau, turminha. Divirtam-se com a família. Tchauzinho, tchau.